Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tá vendo o motorzinho aqui atrás, ó, motorzinho da CG 125 94. Vou estar fazendo uma série de vídeos agora. Estou com um projeto aí de fazer uma mini moto. Aí eu vou aproveitar esse motorzinho que eu tenho aqui. E aí vocês vão acompanhando aí os vídeos aí. Me desculpe o barulho aí, pessoal, que aqui na minha rua é muita criança, muito barulho, cachorro, gato. É um barulho que é terrível, mas acho que vai dar pra... vai dar pra ouvir bem aí a minha voz aí. De vez em quando vai aparecer um barulho diferente aí, um cachorro latindo, uma criança gritando, enfim. A oficina fica aqui na... pertinho da rua, né? Então não tem como evitar. Então eu vou estar fazendo aí uma série de vídeos, né, para fabricando essa mini moto usando o motor da CG 125, ano 94, motorzinho antigo, só pra gente exercitar um pouquinho e fazer uma mini moto pra gente estar se divertindo um pouquinho aí, beleza? Então fica com os vídeos aí na sequência. Então, conforme eu falei, né, o motorzinho tá aqui, é o motor da CG125. Aí eu vou usar aqui um carburador da B100. Eu fiz uma adaptaçãozinha aqui, ó, que o esse carburador aqui, ele tem uma rosca para ser parafusado aqui. Eu tive que furar e colocar como um prisioneiro aqui, e aí parafusei, coloquei a porquinha aqui. Aí deu certo. Aumentei o furinho do giclê, né? O giclê aqui da B100, ele é menor, da alta. Aí a gente aumentei o giclê para passar uma broquinha de 1 mm, a mesma medida do giclê da 125. Aí o da baixa eu vou deixar por enquanto, para ver se ela vai funcionar na marcha lenta. Se não funcionar, aí a gente vai tentar fazer alguma coisa para poder passar mais gasolina, passar uma outra broquinha, sei lá. Aí a gente vai, no decorrer aí do projeto, do funcionamento da moto. Aí eu peguei um cano aqui do escapamento, tive que adaptar, fazer um anel aqui, porque ele, o encaixe aqui é fundo, aí essa base aqui não deu certo. Depois eu mostro. Aí fiz uma cinta aí para dar a distância para poder conseguir parafusar. Agora ficou uma distância boa, que essa chapa ela batia aqui no cabeçote e não dava perto. Aí eu fiz uma cinta de aço para poder dar um, como se fosse um distanciador. Aí deu certo. Eu vou usar só o cano e para poder aproveitar o encaixe. Aí eu vou pegar esse escapamento aqui da mobilete 4 tempos, uma mobilete que eu tinha. Aí eu cortei ele e vou usar ele, eu vou emendar ele aqui, ó. Deu certinho ali, ó. Cortei o outro, o cano. Aí eu vou encaixar esse cano aqui, ó. Ó, ó, o encaixe deu certinho. Encaixou com uma luva. Aí eu vou soldar. Fazer uma solda bem feita aí. E por enquanto acho que é isso. Eu nunca fiz esse tipo de projeto, né? Eu nunca construí nada assim. Veículo, né? Nenhum tipo de veículo, nem nada. Eu vou fazer inspirado naquela mini moto do Leandro Torneiro, que ele fez pro filho dele, pro Leandrinho. Vou fazer mais ou menos parecido com aquela lá, né? Vou tentar, né, fazer, né? Parecido não, eu vou fazer. Vou tentar fazer uma mini moto inspirada naquela lá. Eu não sei como que vai sair. Eu não tenho máquina de dobrar cano nem nada. Eu vou tentar fazer algo, sei lá, eu nem sei, nem não tenho nem ideia. Eu ainda vou pensar nesse chassi aí, como é que vai ser feito.
Eu não tenho dobradeira de cano nem nada, então vou tentar fazer com os recursos que eu tenho aqui mesmo na minha oficina, que são bastante limitados, né? Mas vai ser uma diversão, vai ser um desafio, né? Um desafio, e depois a gente vai se divertir um pouquinho com essa mini moto aí. Aí, como eu tenho esse motor, tem um par de rodas de liga leve da Dream. Tem bastante coisinha, bastante matéria, bastante peças usada, que tô querendo usar, né? Reciclar essas peças aí. Então, eu acho que era isso aí mesmo. Esse vai ser o início aí do projeto. Vai ter bastante coisa pra gente estar mostrando aí. Então é isso aí, até a próxima, tchau! Então, pessoal, vou dar início aqui ao projetinho da mini moto. Então a ideia aqui é pegar esse garfo aqui de bicicleta e adaptar ele para ele ficar mais largo, para poder conseguir usar a roda de moto, né? Então esse aqui é... Eu vou pegar a ideia aqui é pegar uma barra chata. Vou cortar aqui, vou soldar essa barra chata aqui para poder aumentar essa largura, que aqui ele tá com acho que 9 centímetros de largura. Soldar uma barra chata aqui e vir com o tubo e aumentar a largura desse garfo aqui para ficar com 14 centímetros de largura. Então eu vou cortar ele. Vou soldar a barra chata para aumentar a largura desse garfo aqui para poder usar na mini moto. Eu já fiz a adaptação aqui do garfo da bicicleta. Soldei essa barra chata aqui, ó. Cortei, né, o garfo da bicicleta. Soldei essa barra chata para o garfo ficar mais largo, né? Ficou até mais largo do que eu deveria, que eu fiz a medida errada, mas tudo bem. Agora eu vou ter que colocar uma bucha a mais aqui para dar a distância correta. Aí aqui na ponta eu soldei uma bucha, fiz uma boca de lobo, né? Soldei uma bucha para poder passar o eixo da roda. Vou pegar o eixo aqui. Eu vou passar o eixo da roda aqui, ó. Ó. Pronto. Aí. Tá ficando legal. A adaptação do garfo da bicicleta pra mini moto. Que aí eu vou aproveitar esse garfo aqui. Vou aproveitar esse assentamento aqui, essa usinagem aqui, né, pra colocar caixa de direção de bicicleta mesmo, porque vai ser uma mini moto, né, bem leve. E eu vou aproveitar essa peça aqui, né, a rosca e o encaixe aqui da caixa de direção. Aí ficou legal, tá ficando legal essa adaptação. Aí eu vou fazer um acabamento aqui, ó. Colocar uma chapa pra fechar tudo isso aqui. Aí vai aparecer que isso aqui é uma peça só, que não tem emenda nenhuma. Beleza? Eu já concluí aqui a balança. Não filmei a fabricação dessa balança aqui, porque é muita medida, sozinha é complicado pra soldar, pra filmar. Então ficou assim, ó, que aqui a gente tem que tirar muita medida, que é uma coisa que não existe, né? Aqui eu tô fazendo as minhas medidas. Então ficou assim, ó. Eu tive que escorar aqui um banquinho com a roda. Escorar a roda com o banquinho. Coloquei o motor aqui em cima de umas madeiras para poder tirar a medida aqui da balança. Vai ficar uma mini moto, né, bem curtinha. Então tá ficando assim. Agora eu vou começar a tirar as medidas para fazer a parte de baixo do motor, o suporte de baixo.
para poder ligar na balança. Então aqui já fiz a parte de baixo aqui do motor, né? Fiz aqui o alinhamento. O alinhamento não, o nível, né? Mexi no nível aqui, ó. Tanto a parte da balança aqui, né? Que na verdade não vai ser balança, vai ficar fixa. Ó, deixei no nível. E aqui também, ó. Aqui também deixei no nível, né? Nivelei. E agora eu vou colocar aqui essa outra parte aqui que vai soldado aqui no canote aqui, ó, para poder fazer a ligação da parte de baixo aqui, ó, para poder fazer a ligação da parte de baixo com a parte do canote aqui. Aqui eu já coloquei coloquei a bengala no nível, no prumo, aliás, né? Aqui, ó, coloquei o prumo aqui. Coloquei o prumo aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Coloquei o prumo aqui, né, ó. Ó lá. Coloquei o prumo. E tô fazendo agora o alinhamento do chassi. Eu coloquei aqui. Fiz aqui no. Dei uma olhada aqui no olhômetro mesmo, ó. A gente pode ver aqui pela câmera que as rodas estão alinhadinhas, ó. Agora eu vou continuar aqui o projetinho da mini moto. Agora, pessoal, tô fazendo o suporte aqui do motor. Aqui eu fiz um U, soldei uma barra chata aqui em cima, outra embaixo. Aqui eu fiz tipo um U, que eu vou fazer um furo aqui, ó. Vou fazer um furo e parafusar, que é quando eu precisar tirar o motor. Eu tirei esse suporte aqui e consigo tirar o motor. Aí o suporte de trás aqui vai ser fixo, né? Fiz um L de um lado e do outro aqui, ó. Aqui do outro lado, para poder parafusar o motor. Falta fazer aqui o de baixo. Mesma coisa aqui. De baixo aqui vou fazer um L para poder fixar o motor. Beleza? Agora eu tô fazendo aqui o suporte do tanque, né? Aqui eu só peguei uma chapinha, dobrei ela, fiz tipo um U. Esse aqui também, né? São dois suportes, fiz tipo um U. Fui modelando até achar o ângulo perfeito.